Cultura, Música e está exatamente aqui na capital do Piauí, a pessoa que resolveu reunir a história da música em sua própria residência. Estamos falando do maior colecionador de vinis do Brasil, Antônio de Pádua. Esse aqui é um ambiente de trabalho seu também ou não? Não, isso aqui é de estudo. Estamos falando de alguém que é apaixonado pela música. Ele não apenas é colecionador, mas também quer levar para o futuro e para as futuras gerações um pouquinho do passado, um passado de qualidade. Isso aqui é uma banda da década de 60, 70, é uma banda inglesa. Então eles, esses trabalhos aqui... Jeito tal, né? É, é uma banda inglesa da década de 70. Muito bem, é rock isso aqui? É rock. Isso? Bem interessante a capa. Eu queria que você falasse, Antônio, por que você resolveu colecionar? Foi um desejo pessoal, foi uma influência de alguém, da família, como é que foi? Eu sempre gostei de ouvir música, né? Eu sempre gostei de ouvir. E eu comecei em 78, dei uma parada porque entrei no banco e fiquei, retornei, porque eu vi que tinha que a música... qualidade, boa qualidade, ela devia permanecer. E vi que ultimamente, não sei, não está assim muito, quer dizer, naquela expectativa de coisas boas, elas não estão acontecendo. Então, guardar, resguardar isso, esse tesouro musical, é de fundamental importância, né? Você acredita que hoje você tem o maior acervo do Piauí? Não, não acredito que eu tenha. Esteja entre uns alguns aí, mas não acredito que eu tenha, não. Acho que tem alguns. Mas 15 mil não é todo mundo, não. Não, tem, mas tem, acho que tem muita gente aí que tem interesse, gosta, tem música de qualidade. Esse disco aqui, você pode botar esse aqui, que é o Black Sabbath, que retornou agora depois de 17 anos aqui. Black Sabbath? Sim, que é um disco de rock. Sim. Olha o Luiz Gonzaga. Luiz Gonzaga. Essa é uma das coleções completas, né? Sim, completo. Esse aqui é um disco de tipo relançamento, tipo cópia. Entendeu? Você comprou e não abriu ainda, né? Não, não abri. Você começou com o quê? A coleção... Eu comecei ouvindo os Beatles, Renato, MPB, isso na década de 70, entendeu? E eu, por isso que eu estou dizendo para você, eu acho importante guardar essa música de boa qualidade, uma música que ela permaneça. Eu acho que aqui talvez tenha o quê? Algumas coisas que não estão disponibilizadas em mídia. Exato. Não está em mídia nenhuma, né? Então tem essa importância, né? E preservar isso aí em disco. Quem tem uma boa mídia, ouve direitinho. Não deixa de... Algumas pessoas dizem que é melhor. Eu não gosto muito de fazer comparações, mas algumas pessoas falam que é muito qualidade. O disco boa, é melhor, né? Para os ouvintes, os apaixonados, isso é bem, claro. Né? Enquanto vocal, da década de 40, Quatro Asas e um Coringa. É uma marcha, né? Isso aqui é um disco de cera, né? Que eles chamam, né? Acetato. Centena de agulhas, são 100 unidades. Existem 100 unidades, 100 unidades de agulha para aquela grafonola. Essa aqui, ela só roda em 2, 3 discos só. Cada agulhinha dessa. Por isso é que vem caixas de grande quantidade. Então, eu tenho um grafonola, né, que ela é manual. Eu tenho radiolas
valvuladas, essa grafonola é da década de 30, essas valvuladas da década de 40, 50, depois tem umas picapes e tem esse 3 em 1, algumas assim, que completam a caixa de 20 radiolas. Essa aqui é a menor radiola já fabricada, uma radiola japonesa. É uma radiola menor. Japonesa? É, menor. Severino Januário. Irmão do Luiz Gonzaga. Esse aqui é Chiquinha Gonzaga, irmã do Luiz Gonzaga. E esse aqui é o Zé Gonzaga, irmão do Luiz. Patativa do Assaré. É a Virgina. O Roberto. Roberto. Coleções completas. Né? Certo. Quem é que tava tocando aí? Gilberto Alves. Gilberto Alves. Não, esse aqui é de 40. Década de 40. É, né? Gilberto Alves. Isso aqui é um laser disco. Isso aqui antecedeu ao CD, mas ele não teve repercussão. Qual é a periodicidade dele? Isso aqui foi da década de 80, início de 80. Quer dizer que era um disco caro, na época era um disco caro. Só nos Estados Unidos mesmo? Não, em vários países da Europa e Estados Unidos. Isso aqui era um disco caro. E não era comercializado aqui no Brasil, até por ser um descaro. Isso aqui é a mídia que toca ele. É um Pioneer. Eu estive conversando com algumas pessoas que também têm interesse e nós vamos ver se a gente bota isso, essa ideia para funcionar. Entendeu? Ah, tá. Eu acho importante porque divulga, né, o que não acontece, como eu falei para você, algumas coisas que não é do conhecimento do público e também muitas coisas que a gente gostaria que o público tomasse conhecimento. Feira de vinil só não existe aqui no Piauí, entendeu? Ela é muito cotada, é muito requisitada, muita gente gosta de feira de vinil, eu já frequentei outras feiras em outros lugares. E é muito, eu gosto muito e é importante para a divulgação. Ai, ai, meu Deus do céu, eu penso frio pela natureza morta.